When the night was closing in, I was alone and so afraid. Couldn't see the light. No. Then my world began to spin. Where's the beginning? Where's my omega? Had to make it right. É isso, conferindo aí as perks. Prontinho. E vamos que vamos para Papdrinks de Blightzão. Papdrinks já começou o rush direto aí pro meio do mapa. Tá dando uma procurada e acabou encontrando já o Infernoid. Infernoid aí que está de Nia. Talvez vai esperar aí os rushes recarregarem ou não. O Papdrinks já vai querer tirar essa pallet aí do caminho logo de cara. Vai zonear o Infernoid aí pra Dead Zone, né, no caso. Não vai ter parity aí, Infernoid vai ter que usar aí. Os pneus acaba tomando o hit, né. O Pap fez aquela tech de olhar pra baixo para não ter colisão. Pap que está de Corrupt, arruinar Tanatofobia. E ainda uma perk não revelada, acabou encontrando aí o T-Shadow fazendo esse gerador aí do meio. Acabou não conseguindo bater em nada ali. Nossa! Meu Deus, que dash insano! Agora do Pap. Vai continuar comitando aí a Chase no T-Shadow. E o T-Shadow vai acabar indo pro chão. Ele não conseguiu chegar aí na pallet. T-Shadow vai então pro seu primeiríssimo gancho. Por enquanto não saiu nenhum gerador aí para o time da Karma. Pap enganchou aí o mais próximo possível dos geradores abertos. E já tinha marcas aí, alguém já passou pra fazer o save. O Pap acabou não percebendo que as marcas estavam, né, em direção ao gancho. T-Shadow então já foi salvo, Infernoid foi resetado. Quem fez o save do T-Shadow foi o Ninja. O Pap pelo visto virou no Ninja, né, ele não quis comitar no T-Shadow. Vai comitar a Chasezinha agora no Mendigo. O Mendigo que tomou o hit, o plight do Pap quase saiu voando. Não tem mais parity aí. Porém, o Pap acabou não tendo colisão em absolutamente nada. Mendigo vai manter a Chasezinha aí na forwall agora. Puxou pro busão. O Pap jurou por tudo, né, que o Mendigo ia continuar ali. Nossa, linda! Muito bem jogado pelo Pap agora. Caraca, que play. Tá insano. Primeiro gerador, então, concluído para o time da Karma. Vai ser, então, o primeiro gancho do Mendigo. Acabou avistando aí o Ninja. Ninja que dropou a paletidinha ali extremamente safe. Vai conseguir ter colisão na árvore. O Ninja tentou passar por trás, porém o Pap jogou na calma ali e conseguiu deixar o Ninja machucado também. Mendigo foi salvo pelo T-Shadow ou pelo Infernoid. E foi pelo T-Shadow. O T-Shadow que fez esse save aí. O Pap vai manter comitando a Chase aí no Mendigo. O Mendigo que puxou ali para o lado do mapa, que não tem mais gerador, né, pra ser feito. O gerador que tinha desse lado aí já foi finalizado. Mendigo dropa de angodinha agora extremamente safe. Vai manter o Pap nessa região aí, fora do Trigen do Pap. Acreditou que o Trigen do Pap agora está do outro lado do mapa. Mendigo então vai conseguir meter o pé daí. Vai ir para o chão agora. Será que o Mendigo tem DS? E não, Mendigo não tinha DS. Vai então para seu segundo gancho. Acabou encontrando aí o gerador da Sheck bem avançado. Porém, Pap não vai querer dar pop no gen da Sheck, cara. Pap que tem um quadrigen aí absurdo desse lado. T-Shadow vai querer comitar e... Nossa, Pap vai então conseguir dar o pop nesse gen. Volta direto então pro gancho do Mendigo. Pap vai querer tirar aí o Mendigo da partida. Mendigo que chegou ali na pallet da Sheck. O Pap tentou ir por fora, porém o Mendigo conseguiu o vault. O Pap é insano com esse boneco. Vai manter comitando a Chase no Mendigo. O T-Shadow já deve ter pego aquele gerador de volta, né? Deve estar quase terminando. E é isso. O T-Shadow então finaliza o gerador. Tira então o quadrigen do Pap. Porém o Pap continua com o trigen. E o Mendigo acabou pegando ali o vault da Forwall agora. Mendigo que tá trocando... Nossa, acaba indo pro chão. Pap então vai retirar o Mendigo da partida.
Mais um gerador então finalizado para o time da Karma, porém o Trigem do Papi ainda está vivaço. Acabou encontrando ali o Trigem dele sendo forçado, não vai conseguir encaixar esse hit. Ele vai optar então por dar o pop e zerar esse gen. Será que tem mais gerador avançado desse Trigem, cara? O T-Shadow deve estar por aí também, mas em outro gen. Papi vai dar uma checada então no gerador e é isso, ele encontra o gerador que o T-Shadow estava fazendo. T-Shadow que deve estar calanguinho em algum lugar dessa região. Papi vai dar uma procurada aí no canto do mapa. Não é impossível fazer esse Trigem, mas... Nossa, Brum Blight, tipo, os caras vão sofrer um pouco, mano, pra fazer esse gerador contra um Blight. Ainda mais agora que o Papi conseguiu, né, tirar alguém da partida. E estão forçando, mano. Acredito que o T-Shadow ainda tá lá naquele gerador. Ele deve estar talvez no armário ou em algum canto da parede lá. Deve ter pego o gerador de volta. Ninja toma o hit, então vai conseguir aí chegar na main building. Já deu vault, o Papi vai só quebrar a porta mesmo. Já vai dar o dash aí diretaço. Não sei se o Ninja tem o Dead Hard. E tinha Dead Hard o Ninja. Vai ganhar mais um tempinho de chase aí. O T-Shadow deve estar comitando em dupla agora com o Infernoid. Aquele outro gerador. O Ninja vai conseguir chegar aí na Z-Wall. E... Não, não. O Infernoid na real tava do outro lado do mapa. Achei muito que eles estariam comitando aquele gerador lá em dupla. Vai ser então o primeiro gancho do Ninja. Ninja que realizou o primeiro save. Então a chance aí dele ser o Deliverance é muito, muito alta. E o último gerador... Finalizado então pelo time da Karma. Caraca. Conseguiram aí sobreviver ao Trigem de Papi Drinks. Forçaram o Trigem aí perfeitamente. O T-Shadow tentou voltar ali pelo canto da parede, acabou não dando certo. O T-Shadow então vai pro seu segundo gancho. O Ninja ainda não pulou. Acredito eu que ele não era o Deliverance. Pera, o Ninja deu Kobe? O Ninja deu Kobe. Meu Deus. Segundo gancho, então. DT Shadow. Vai deixar o Ninja no chão. O portão já foi aberto, então, pelo Infernoid. Existe a chance do Ninja ter Unbreakable ainda, então o Papo tem que ficar ligado. O Infernoid abriu o portão do outro lado do mapa. Infernoid não foi nenhuma vez pro gancho, né? Então ele pode optar por garantir o escape sem gancho e dar 3 escapes, 3 pontos pro time da Karma. E é isso mesmo que ele fez. Com 3 pontos de escapes ali para o Infernoid. Deixado tá quase morrendo no gancho. Papi tá esperando, né, o possível DS do Ninja, né? É isso, o T-Shadow morre no gancho. Acho que se o Ninja tiver DS, ele já acabou, né? Vai então, finalmente, pegar Ninja Volts. Ninja que vai pro seu segundo e último gancho. Então é isso, muito bem jogado, Papi Drinks. Mesmo ele não tendo conseguido 4K, né, com aquele Trigem que ele tinha, ele conseguiu aí garantir 3 kills. O time da Karma aí conseguiu fazer a boa, né? Conseguiu ligar o gerador do Papi num Trigem que ele tinha. Por muito pouco que ele não chegue, consegue dar o pop. Mas é isso. Vamos agora para a segunda partida desse confronto com o time da Karma de Killer. Conferindo então as perks. Prontinho. E vamos que vamos para e Shadow BR de Blightzão. Já tá dando uma olhada ali. Lugar, do outro lado que ele nasceu, né? Geralmente spawna sobrevivente do mesmo lado que o Killer nesse mapa. Ele então tá só se garantindo, né? Pra ver se não nasceu ninguém aí. E já vai atravessar então para o outro lado. Talvez ele até pegue alguém no caminho e acaba encontrando logo de cara. E acabou errando ali o dash, né? Deu dash muito cedo. Acabou entrando ali no carro. Vai comitar a chasezinha agora no Lulu.
Teixeira então meio só que zoneia o Lulu aí. Não foi cegado o Teixeira pela bombinha. O Lulu vai conseguir ali chegar em outra pallet. Já vai dropar a pallet muito, muito safe. Teixeira agora, creio que deve conseguir aí o primeiro hit. O Lulu vai conseguir pegar o vault. Teixeira não vai querer quebrar a porta. Vai só dar o vault ali mesmo. Vai manter comitando a chase no Lulu. Lulu que tá na pallet, tem que tomar muito cuidado. E o Teixeira não conseguiu dar o dash, acabou fadigando. Lulu então vai dar uma rodada. Teixeira tentou uma endgame. Não, Lulu tinha guivado o loop. Vai conseguir chegar então na jungle gym. Vai dropar a jungle gym aí bem safe. Lulu tá fazendo uma ótima chase. Porém, é aquilo, cara. Ele tá dropando absolutamente todas as pallets desse lado do mapa. Lulu tinha dead hard. E acredito eu que tenha algum trigem desse lado. Então vai chegar um ponto aí que... Pera, não tem trigem aí? Olha pra trás, Shadow. Olha pra trás, Shadow. Mano, só tem dois geradores aí. Nossa. Mais um gerador então. Caraca, só tem dois gen desse lado. Que isso? Ah, eles fizeram o do meio aí, cara. Era o gerador que fazia o trigem desse lado. Ah, tá. Caraca, mano, mas... Geralmente quando tem um gen no meio ali tem quatro geradores daquele lado, né? Tinha só três geradores, mano. Tipo, todos os geradores desse mapa tava desse lado. Lulu, então, já foi salvo. The Shadow vai voltar diretaço pro gancho. Vai, creio eu, que querer tirar o Lulu da partida o mais rápido possível. 3 gen up ainda, né? Então, ele tem, né, essa possibilidade de tentar tirar, tunelar alguém. Lulu deu o dead hard extremamente safe. The Shadow... Nossa, e The Shadow consegue então ganhar aí o 50-50 no dash do Blight. Vai arriscar o DS do Lulu. E o Lulu não tinha DS. Vai então pro seu segundo gancho. Vai acabar abrindo agora a porta do Infinity. Já encontrou aí o Dante. Dante que tinha feito o save do Lulu anteriormente. Vai acabar tomando o primeiro hit, puxando o The Shadow pro outro lado do mapa. The Shadow que tem um trigem daquele lado, hein, cara. Porém, infelizmente, o gancho dele tá do outro lado, né? Ele tá com o pop ativo ainda, creio eu. Então ele vai optar por dar o pop aí nesse gerador aí do trigem dele. Então o trigem dele ainda vive. Mas não duvido nada que tem alguém na check fazendo aquele gen. Dante que não tem o dead hard. Nossa, The Shadow acaba passando reto ali. O Dante consegue desviar lindamente. O sobrevivente que tava naquele gerador que o Teixeira deu pop já deve ter pego o gerador de volta. Teixeira vai voltar o mais rápido possível agora para procurar o Lulu. Ele viu marca nessa jungle e era o Lulu que tava aí mesmo. Teixeira vai manter comitando a chase aí nele. Lulu que ainda tem dead hard. Ele sabe, né, que não tinha muito o que ele fazer. É, se ele dá o DH, o Teixeira ia comer, né, com o hit anyway. Então é isso, The Shadow vai retirar aí o Lulu da partida. Mais um gerador então finalizado, The Shadow acaba de perder o trigem. Acaba encontrando um gerador aí bem avançado. Meu Deus, cara, o The Shadow deu muito, muito azar, cara, com esse layout, velho. Não, isso... Eu nunca tinha visto isso, velho. Lembro da época que a gente ficava treinando com o Kravin, que a gente tinha umas 10 partidas nesse mapa por dia. As 10 tinha quadrigem dos dois lados. Se tirava um trigem, tinha mais dois pra tirar. Exato, mano. Caraca, eu nunca vi dois geradores de um lado, mano. Tô até agora tentando raciocinar como isso é possível. E Shadow acho que pegou o RNG que aparece a cada 300 milhões de partidas. O RNG lendário. Vai comitar a chasezinha agora na Erika. A Erika que beitou lindamente o vault. O Teixeira acabou hitando. Vai conseguir o vault. O Teixeira esqueceu completamente que tinha uma pallet aí. Ele vai agora só optar por quebrar essa pallet mesmo. O Teixeira que não vai querer comitar essa chase. Vai atravessar o mapa diretaço. E não era esse gerador que estava sendo feito. Acho que é o da Shek que está sendo feito. Não, ué. Pera, quê? Tá todo mundo daquele lado? Não é possível.
Não é possível que estão comitando aquele gerador. Meu Deus! Estavam comitando o único gerador que o Teixeira não esperava. Abriram lindamente. O Fliss abriu lindamente agora na curva do Teixeira. Tomou o hit. Vai puxar agora para o meio do mapa. Já estão comitando o último gerador em dupla. Vão comitar na frente do Teixeira. O Dante não tinha adrenalina. Teixeira vai comitar chase nele. Acaba indo pro chão. Não conseguiu abrir agora na curva do Teixeira. O Teixeira vai optar só por enganchar ele agora. Caraca, que final insano. O Teixeira jurou por tudo que eles estavam fazendo o gerador do outro lado do mapa. Mas não tinha ninguém lá, cara. Tava todo mundo forçando os geradores desse lado. Ninguém começou a abrir o portão ainda. O Dante já pulou no Deliverance ou salvaram. E aquilo lá é broken do Second Wind. Será que estavam abrindo ali na hora que ele enganchou? E ele foi checar... Nossa, se for isso, mano... Não, não era isso. Tá, meu Deus, se fosse isso... Caraca, velho. Dante tinha sprint, tenta dar o vault, porém acaba indo para o chão. E Shadow não vai arriscar tomar o DS do Dante, vai deixar ele no chão, vai lá checar o outro portão novamente. Caraca, pensou, velho? O Shadow atravessa o mapa e o... E alguém começa a abrir aquele portão diretaço, mano. Os dois sobreviventes da Flawless já estavam desse lado. Garantem, então, dois escapes sem tomar gancho. Flawless, então, abre uma vantagem absurda no placar e Dante tinha Unbreakable. E pega a hit, meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Não, Flawless Victory. Caraca, os caras da Flawless jogaram muito. Meu Deus, velho! Caraca. A Red tava ali ainda pra fechar com chave de ouro, cara. Nossa, mano, meu Deus, hoje não era o dia do Teixeira, velho. Meu Deus, ele deu a... Ei, mano, ele deu muito azar nesse RNG lendário de dois geradores de um lado. Ele deu azar nos portões também, tava cada portão de um lado do mapa. E a Red ainda, pra fechar, pra cereja do bolo, a Red tava do lado do Dante que ele deixou no Slug, que tinha Unbreakable, cara. É isso. Vamos agora para o segundo mapa dessa MD2, que vai ser aí Groaning Storyhouse com o time da Karma ainda de Killer. É isso, conferindo aí as perks. Prontinho. Então, vamos que vamos para The Shadow BR de Narcissona. The Shadow que está de Corrupt, Arruinar e ainda duas perks não reveladas. Ele tá dando uma procurada aí no Corrupt, né, na parte de trás. Pra ver se algum sobrevivente spawnou nessa região. Mas pelo visto não tem ninguém aí. E tinha sim! Nossa, acaba não pegando esse hit por muito, muito pouco. A Erika jurou por tudo que ele tava vindo pelo outro lado. Conseguiu então acertar o primeiro hit já. Arriscou um predict lindo de um predict, cara. Não sei se foi um predict ou se ele acompanhou ela pelo som. Mas foi muito bonito, cara. Erika que vai aí pro seu primeiríssimo gancho. E mais uma perk dele também foi revelada. Tanatofobia. Teixeira está de Tanatofobia. Acho que é a primeira vez que eu vejo Teixeira de Tanato na Nurse. E Arruinar do Teixeira então vai de base. Teixeira vai optar por dar pop nesse gerador aí que estava sendo feito em dupla aí pelo Dante. E não vi quem era o outro server. Acho que era o Fliss. Erika já foi salva e foi resetada no gancho mesmo. T-Shadow vai manter comitando a chase nela. Já pegou o primeiro hit. O Dante se resetou no medkit. Erika vai acabar indo pro chão novamente numa chase insanamente rápida por parte do T-Shadow. Não sei se ela tem DS. Será? Tinha DS, T-Shadow acaba tomando o único DS da partida. Clara, mano, caixinha com DS. Erika que puxou ali o T-Shadow agora. É, caixinha com DS, um clássico, acaba dando corujinha no blink do T-Shadow. Erika acaba puxando o T-Shadow aí pro canto do mapa. O T-Shadow ia derrubar. Hoje não é o dia do T-Shadow, cara.
Qual a chance de dar corujinha no Blink logo quando ele vai derrubar a Erika? Primeiro gerador, então, concluidaço para o time da Flawless. Erika que vai ser enganchada no mesmo gancho. Vai ser, então, o segundo gancho dela. E Shadow vai blinkar diretaço no gerador que tá muito avançado. Consegue o hit no Dante. O Dante tava agachadinho ali. Achou muito que o T-Shadow não ia ver ele. Mas ficar calango no gerador avançado não é das melhores ideias. Ainda mais quando o Killer tem pop. E Shadow não quis arriscar o Predict. Dando mandada aí pra pegar a visão do sobrevivente. E só contornou ali a parede do canto do mapa, pelo visto. Acaba errando. Nossa, o Lulu jogou muito agora, cara. Quando o T-Shadow decidiu brincar, o Lulu só segurou W. O gerador ainda que ele deu pop tá regredindo. O T-Shadow então avistou aí o Dante passando pro save. Já deu o hit no Dante. Dante que vai optar por trocar de gancho aí com a Erika. Lulu tá aí próximo, né? Talvez ele pode ajudar queimando o T-Shadow. O T-Shadow que tá andando, né? Esperando o BT acabar. BL usado então pela Erika vai conseguir pegar. Mas, ou não, acabou travando ali na árvore. Acaba errando o segundo blink aí o T-Shadow. Erika vai ganhar mais um tempinho. O Dante deve estar com a mesma build, né, da partida anterior, pelo visto. Deliverance com o Unbreakable. A Erika só segura a W. Vai conseguir ganhar mais um tempinho aí de chase. Erika que só contornou aí a Tual. Foi pro canto do mapa. Mais um gerador, então, finalizado para o time da Flawless. Erika vai ser, então, retirada da partida. Mais um gerador finalizado para o time da Flawless. Agora, um sobrevivente a menos, né? Agora é a hora que o T-Shadow vai conseguir colocar uma pressão a mais na partida. Caso ele garanta chases rápidas. Já avistou aí, creio que o Lulu. Lulu que só pegou o vault ali da main build. Não tinha lit. Vai acabar tomando o primeiro hit num lindo blink do T-Shadow. Lulu que tinha Dead Hard. Conseguiu aí usar lindamente. Hoje os usuários de Dead Hard estão mandando muito bem. Tentou puxar o T-Shadow ali pro cantinho. Acabou não dando certo. O Lulu vai então para o chão. Vai ser aí o primeiro gancho dele. O T-Shadow vai por nesse gancho aí mesmo. Os geradores estão extremamente separados nesse momento. O time da Flawless não deixou nenhum trigem. O T-Shadow vai optar por dar pop nesse gerador aí mesmo. Deve ter mais um gen sendo avançado. Não tem marca aí, né, T-Shadow, então vai dar uma procurada nos cantinhos. Pra ver se escuta alguém aí. Acabou não encontrando ninguém. Ninguém ainda passou pra fazer esse save. T-Shadow, ele... né, não tem trigem, não. Achei que era o gerador da main build, é o gerador lá do outro lado. T-Shadow, então, vai voltar pro gancho. Creio que ele vai querer garantir... o struggle do Lulu. Viu que não passou ainda ninguém pra salvar. Não é... se ele garantir o struggle, tipo, ninguém apareceu até agora. Pode ser que eles estejam forçando dois geradores diferentes. Simultâneos. Acredito que não, porque tinha alguém naquele gerador do Rei Leão. Real, real. Acho que ele vai tomar o gerador lá do fundão. Acho que da caixa d'água, se não me engano. Ou das toras. É das toras, na real. Lulu acaba, então, entrando no struggle. Será que esse gerador tá sendo feito? E tava, esse gerador tava sendo feito. T-Shadow acaba de encontrar aí o gerador que estava sendo feito. Conseguiu o primeiro hit no Fleece. Mais um gerador então foi concluído para o time da Flawless. Tem toda a voltada rápida. Agora o T-Shadow tem informação da onde tá o Dante. Ele vai voltar direto então pro gancho. Porque o Dante já tá lá, já tá preparadaço pra fazer o save. Conseguiu tancar o BT aí pro Dante. E Shadow vai comitar a chase no Dante. Não sei se o Dante foi levantado ou se ele usou o Unbreakable aquela hora.
Deixado então vai conseguir dar do Dante. O Dante força Locker lindamente. Ele vai forçar Locker. Ele é o Deliverance, né? Então ele vai querer forçar Locker. Não sei se o Teixeira vai enganchar ou se vai dropar. Talvez ele enganche pra pegar o pop. O Lulu tava se emendando. Ele vai enganchar o Dante muito próximo do gerador que tava sendo feito pelo Fliss. Dante que vai pro seu primeiríssimo gancho. O Lulu se resetou. Shadow vai então dar o pop no gen do Fliss. Lulu deve ter pego aquele gerador do fundo, creio eu. O Shadow tá ligado nisso. Tá ali mesmo. Ele também tá só esperando, né, o Dante pular também. Ele tá ligado que o Dante quer muito pular. Nossa, tá muito foda agora pro Teixeira, porque, tipo, se ele campar, ele vai acabar tomando aquele gen. E... teria a segunda alternativa, né? Que era ele enganchar o Fliss, pegar um pop e ir lá pro gerador. Porém, se ele faz isso, os dois iam grudar no gerador em dupla. Aí. Então, cara, real tá foda, mano. O Dante vai pular, querendo ou não. Ele vai ter que arriscar, né? Tipo, o Dante pular, ele vai deixar o Dante no slug e vai tentar chegar a tempo lá. Não sei se o Lulu termina com dois stacks do Thanato. Dante, então, vai pular, vai acabar indo pro chão. O Teixeira vai deixar os dois no slug e vai tentar chegar a tempo no gerador que o Lulu tá fazendo há muito tempo já. Deixa eu pegar um spoiler foda aqui. E o Lulu não vai terminar o gen a tempo, ele já givou o gen. Acho que eu vi a hatch aí na Jungle Jin também. Shadow então vai chutar o gerador pra ele voltar a regredir. Ele acha que o Lulu ainda tá calando aí, né? O Lulu que já meteu o pé. Ele já tá se posicionando pra levantar os outros. Shadow tá checado. Se eles se hesitarem aí, o jogo... mano, vai estar totalmente service. Porque vai ter um em cada lado do mapa, mano. Teixeira vai voltar então o mais rápido possível. Não tem marca. Será que o Lulu tá andando? Cara, eu acho que o Lulu tentou chegar lá andando, mano. Nossa, ele conseguiu levantar só o Fliss por conta disso. Dante vai então para seu segundo gancho. Tá dando uma procurada aí, ele sabe que o Fliss e o Lulu estão por essa região. O Fliss foi resetado, cara. Significa que eles estão por perto. Duvido nada que eles estão no basement. Lá pro fundo, ali, na caixa d'água. Não, não, eu acho que eu tinha visto ele na... ele se arrastando pra cheque. Na hora que o Teixeira voltou, ele viu o Dante, ele pegou o Dante, o Lulu tava... o Lulu não, ele estava se arrastando pra cheque e já avistou marcas ali pegando o gerador de volta. Acabou avistando o Fliss de longe, o Dante foi salvo pelo Lulu. O Fliss conseguiu aí uma ótima distância, Teixeira teve que gastar dois blinks pra chegar perto. E vai conseguir o primeiro hit no Fliss agora. O Dante foi resetado, né? Então o Teixeira já tem informação que não tem ninguém em gerador. Acabou perdendo o Fliss. De vista. Fliss que só tinha voltado, né? Conseguiu pegar uma distância muito boa. Teixeira vai só optar por voltar pro gerador. Ih, tinha alguém lá, cara. Eu já vi marca na Jungle Jin. Teixeira também já deve ter visto. Era o Dante que tava ali, Dante que morre no gancho. E Shadow fingiu que não viu o Dante. E vai conseguir agora o free hit. Vai manter comitando a chase agora no mano Dante. Lulu deve estar avançando o gerador, Dante vai pro chão. E Shadow vai só pegar o Dante agora. E vai tirar o Dante da partida. Lembrando que o Fliss não foi nenhuma vez pro gancho até o momento. Então, caso ele consiga pegar a hatch, ele vai fazer aí 3 pontos de escape. Então, o Teixeira tem que tomar muito cuidado mesmo pro Fliss acabar não fugindo pela hatch.
O gerador aí tá zerado, eu jurava que o Lulu estaria fazendo esse. Será que o Lulu tá no do Rei Leão? Não, pelo visto do Rei Leão tá zerado, né? Seria genial se ele estivesse forçando o gerador que o Dante estava fazendo. E, pelo visto, estavam lá mesmo. E pelo progresso que esse gen tá, não sei se estava em dupla, hein? Conseguiu o hit, então, no Lulu. O Shadow deve derrubar o Lulu e deixar ele no Slug. Lulu que não conseguiu dar aí o Dead Hard. Vai deixar o Lulu no chão. Vai em busca aí do Fliss. Fliss que vai comitar o último gerador por ponto na cara do Teixeira. E Tanatofobia Valui. Fliss não consegue finalizar o gerador a tempo. Vai então pro seu primeiro gancho. Teixeira vai dar aquele pop de garantia, né? Vai que o Fliss dá Kobe e termina o gen. Caraca, mano, se o Lulu não tivesse puxado a Chase aí pro lado do gerador, provavelmente ele tinha terminado. Sim. Fliss então já tenta o Kobe e acaba entrando em jogo. O Teixeira não escutou o Lulu. O Lulu tá na Jungle Jane, no mesmo lugar que ele caiu, eu acredito. Deixa eu tá dando uma olhada aí pra ver se encontra o Lulu. Lulu que tá naquela Jungle Jane lá. Deixa eu tá bravo. Só conferir aqui. É, o Lulu tá basicamente ali na Z-Wall, perto da Jungle Jane. Tá se arrastando ali pra talvez tentar pegar a hatch. Lembrando que o Lulu já foi duas vezes pro gancho. Então, caso ele morra no chão ou morra no gancho, dá a mesma quantidade de pontos. Enquanto isso, T-Shadow está aguardando pacientemente na hatch. É, esse Lulu não está por perto. Lulu pode ter Adrenaline ainda, né? T-Shadow tá com medo aí de arriscar o possível Adrenaline do Lulu. Lulu que tá se arrastando para muito longe. Por algum motivo. Deixa eu tá dando uma procurada nos portões, talvez. Pra caso o Lulu tenha Adrena e saber pra onde ir. Os portões estão tudo na cheque e nas toras, creio eu. Porém, spoiler aí também, o Lulu não tem Adrena. Ele se arrastou ali pro. Pra Astora. Deixa eu tá com muito medo aí de fechar a hatch e ele ter Adrena, né? Não quer arriscar de jeito nenhum. Ele vai aguardar só o Lulu morrer no chão mesmo, cara. Tadinho do Lulu, mano. Acaba morrendo no chão. The Shadow com esse placar. Ele busca a pontuação. Ele recupera totalmente a pontuação do time da Karma. Buscou a Flawless aí no placar. Vamos agora então para a última partida desse confronto com o time da Flawless de Killer. É isso, todo mundo deu pronto então. Partidinha iniciando. Última partida desse confronto. Partida aí decisiva. Vamos ver aí quem vai para a final. Lembrando que o vencedor desse confronto vai disputar a final dia 7 aí contra o time da Affliction. É isso, conferindo aí as perks. Prontinho. E vamos que vamos para o Papdrinks de Narcizona. Papdrinks aí que está de Corrupt, Arruinar e ainda duas perks não reveladas. Tá dando uma procurada aí no Corrupt, por enquanto não encontrou nenhum sobrevivente da Karma. E avistou ali o T-Shadow aí
que acaba tomando um canceladão na boca, revelando mais uma perk do Pap, Tanatofobia. O arruinar do Pap aí foi retirado da partida já, logo de cara. E Shadow vai acabar caindo agora, creio, no canto do mapa. Não tem muito o que ele fazer aí. Optou por cair aí no cantinho do Corrupt do Pap, né? Pra fazer ele perder mais um tempinho pra alcançar aí algum gancho. Primeiro gancho, então, da partida. Pap que já encontrou aí um gerador bem avançado aí pro time da Karma. Creio que tá uns 40%. Já vai revelar, então, sua última perk. Pop Goes the Weasel. Já avistou o Infernoid. Não sei se ele vai querer comitar essa chase. E vai comitar no Infernoid. Ou não. Já segurou o Blink. Já avistou aí mais um sobrevivente da Karma fazendo o gerador que ele tinha dado pop. Já tem marcas ali na partidinha. Alguém passou pra fazer esse save. Foi o Mendigo. Tentou o hit no Mendigo. O Mendigo baitou lindamente. Vai conseguir fazer o save aí sem problemas. Primeiro gerador já foi concluído para o time da Karma. Porém, o Pap vai optar por comitar a chase no T-Shadow. Tá dando uma esperada aí no BT enquanto isso. T-Shadow vai então acabar indo pro chão. O Pap vai arriscar aí o DS do T-Shadow e... T-Shadow tinha sim DS. Pelo visto, ele se mostrou de propósito, então, no início. Pro Pap, né, comitar a chasezinha nele no início, acaba indo pro chão aí. Então, DS não teve, assim, tanto valor. Pop Drinks vai já colocar ele no segundo gancho e vai conseguir aí mais um pop. Mais um gerador então concluído para o time da Karma. Pop tem um trigem da hora aí, hein, cara. Nessa região aí da Shack. Trigem esse que já tava bem avançado por muito pouco aí que ele não perdeu o trigem. Vai dar mais um pop aí então. O Mendigo foi resetado. Ele vai meio que campar, então, estrigenzinho que ele tem. Nossa, ele tem dois estrigen na real. Tem estrigen aí que ele tá agora no meio dele. E o estrigen lá com o gerador de trás. E é, aquele gerador de trás dá pra contar com um quadrigen. Porque quem entrar ali não consegue sair mais não, se ele for pra lá. Sim. Então é isso, ele tá meio que campando. O Infernoid já tá posicionado ali pra talvez fazer o save. Ele já deu o hit no Infernoid. Vai dar o blink aí direto no gancho agora. Infernoid que tinha Dead Hard. Pap foi muito paciente. Jogou bem demais, demais agora. T-Shadow então acaba errando uma skill check e morre no gancho. Pap então vai garantir mais um ponto de morte do T-Shadow e vai garantir mais dois pontos do primeiro gancho do Infernoid. Eu que o Pap vai dar mais um pop nesse gen. Ele vai querer segurar esse trigen aí em forma de triângulo. E, cara, ele tirando o T-Shadow assim, com 3 gen up, tendo alguém no gancho já e tendo um trigen. Pro time da Karma conseguir sair dessa, eles vão ter que fazer muito, muito a boa, cara. Eles não podem cometer nenhum erro a partir de agora. E já rodou o DS, então... Tá ligado? Sim, ele pode tunelar sem dó, cara. O Infernoid não conseguiu usar o Dead Hard. Vai, então, direto pro seu segundo gancho. Esse lugar que ele enganchou é muito ruim, porque, tipo, pra o Infernoid sair, ele vai ter que dar de cara com a Nurse. Tipo, não tem o que ele fazer aí, só morrer. Papi, então, tem um gancho no seu trigem. Ele já tomou DS, então ele pode tirar o Infernoid da partida quando ele quiser. Deixa eu já ver alguém passando ali pra fazer o save. Ele vai dar mais um pop. O save, então, vai ser realizado, creio eu. Papi Drinks vai tirar Infernoid da partida. Papi vai esperar o BT só. O Ninja tá queimando aí o Papi. Mas o Papi, querendo ou não, queria brincar mesmo, né? Então o Ninja só tá ajudando ele. Infernoid deu o Dead Hard extremamente safe agora, só que dessa vez o Pap esperou. Infernoid vai ser então retirado da partida.
E já vai dar mais um pop nesse gerador aí, que tava avançado. Papi agora mantém-se com seu trigem intacto. O gerador aí tá zerado, o ninja não tinha pego. O Papi já sabe onde tá a hatch. Lembrando que pro time da Karma conseguir virar esse placar, eles têm que ligar os geradores e darem escape, cara. O Papi então avistou. Acho que o ninja que tava fazendo esse gerador anteriormente. Eu acho que eu vi alguém ali, cara. Não tenho certeza. É, eu realmente tinha visto. Nossa, eu vi quando o Papi. Parece que eu vi pela parede o ninja, sei lá. Acho que bugou. É, foi mal, mas esqueci de desligar, cara. Desliga aí, mano. Ninja não vai ter o Dead Hard, vai acabar então indo pro chão. O Papi não tem por que esse lugar, né? Ele já sabe literalmente o que ele precisa fazer pra vencer. Então ele vai só garantir aí o gancho do ninja. E, cara. Acredito que com esse gancho o Papi já garantiu o empate. Né? Porque se caso o mendigo salvasse o ninja, ligasse os dois gen e escapassem sem tomar gancho, daria 53 pontos, né? Então ele garantiria o empate. Mas basicamente, Papi nesse momento já garantiu a vitória para o time da Flawless. Então parabéns pro time da Flawless. Vocês estão classificados para a final. Que será jogada no dia 7 contra o time da Affliction. E a Karma vai enfrentar aí a Envy pela disputa do terceiro lugar, que vai ser também no dia 7. Nossa, não, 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 não. Como assim, mano? Cadê os poucos do papo, cara? Ninja já se matou no gancho. Mendigo deu um step back ali, o papo não quis arriscar o segundo blink. Mendigo agora vai acabar indo para o chão. Papi vai fechar a hatch antes de enganchar o mendigo. E o mendigo tinha adrenalina, cara! Round 2. Round 2. Mendigo. Ah, achei que ele ia querer esperar o mendigo se resetar pro X1 lendário na check, mano. Mas o Papi não quer nem saber. Papi tá trevoso, tá sombrio. Vai só garantir a morte aí do mendigo. Como um bom assassino. E é isso, cara. GG, well play. Ambos os times jogaram extremamente bem. Parabéns novamente para o time da Flawless. Vocês estão classificadíssimos para a grande final. E é isso, cara. Papi jogou muito aí, tanto de Nurse como de Blight. T-Shadow também jogou muito bem aí de Nurse. E de Blight ele jogou muito bem também. Ele só deu muito azar mesmo naquele RNG do Azarov, que veio dois geradores do lado que ele tava. Eu nunca vi aquilo na minha vida. E valia sem precedentes. Mas é isso.